20 anos depois. Welcome to Jurassic World. Há um novo parque com novas atrações. Just went and made a new dinosaur. Só que algumas ultrapassaram todos os limites. Think it'll scare the kids? E agora vai ser o salve-se quem puder. She will kill everything that moves. Estreia hoje à tarde. Mundo Jurássico. Na SIC, a Páscoa mexe consigo.